Gut. Vorne, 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 vorne! Oh. Komm, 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 komm! Stopp, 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 stopp! Stopp, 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 Vamos, Samuel, vai chorar as pernas, eu perdi, já volto. Vamos, bora, vamos, bora, vamos, bora, vamos. Respira, volta o gol de cara, calma. Calma agora, calma. Já tá atenção. Chama, se tá difícil, chama pra guarda, não fica trocando bem não. Pode chamar, bora. Põe as gol. Bora, José. Passou. Não? Passou, boa, passou. Isso. Passou. Boa, pode tirar essa bola, não, vai. Passou. Vai, afasta, José. Presta atenção, tem tempo para lá, cara. Agora não. Tem que montar. 30 segundos. Ponto negativo. Tinha metade dentro do mundo, por favor?
Vinícius. Liberou o lugar do Olha aqui, vou liberar agora. Vamos lá.